Desilusão amorosa? Nossa. Tive tantas na escola. Eu sempre fui aquele o rejeitado, sabe? O amoroso, mas o rejeitado. Eu não acho que eu não tive desilusão amorosa. Eu acho que justamente por isso, é o primeiro amor mesmo da minha vida, eu casei. O resto não era. Era namoradinha. Desilusão amorosa, vamos assim dizer, antes de eu casar? Quando comecei a namorar, era muito ruim, viu? Se alguém aprontava pra mim, miau. Eu levava aquilo a sério e não voltava mais pra trás, não queria mais saber, assim. O único que ficou mesmo foi o meu marido. O que eu aprendi... Que passa. Não dura pra sempre. Não confiar nos homens. Entre aspas. Que dói. Dói muito amar. Que não devia doer, não devia doer, não. Esse é o ruim de crescer, né? Por que a gente cresce? A gente cresce, a gente passa a amar sem ser correspondido. Aí vem problemas, vem contas. É filho que você não vê. É pai que acha que você não evoluiu na vida. Por mais que você sofra, né? No princípio, no começo ali parece que não tem saída, mas as coisas elas se ajeitam. No tempo de escola também, já na minha adolescência, assim. Pra gente ser novinha, até bem novinha também, já com 15 anos, já tinha até uma filhinha. Então aquela coisa tipo apaixonadinha, nossa, eu quero até assumir a filha dela. Isso com 15 anos de idade, sabe? Uma coisa que a gente passa na nossa cabeça, né? A gente tinha uma bandinha de rock. E tinha até uma festa da primavera na escola. Aí a gente conversando lá, tá? Aí chegou uma menina lá. Gente, você não viu? A fulana de tal tava aos beijos com o menino lá na biblioteca. E gente, imagina eu cantando pra essa menina, ela com outra pessoa dando uns beijos. Sabe? Eu falei, meu Deus do céu. Aí, qual eu falei, eu sou muito emotivo. Pra mim a festa acabou ali. Eu tava com um caderninho de poema no bolso. Meus amigos tiraram foto no chão, deitado, chorando, com o caderninho em cima de mim, sabe? Eu tenho muita desilusão amorosa, eu acho que o problema sou eu. Na realidade, eu tô reaprendendo agora, assim. Quando eu saí da minha primeira desilusão amorosa, foi um baque muito grande pra mim, foi uma coisa que me fez desacreditar do amor. Eu acabei não querendo mais saber disso, eu acabei não tendo mais confiança em amar alguém. A desilusão amorosa é principalmente a traição. É muito difícil. Uma coisa que marca muito. Mas com o tempo você vai esquecendo, você vai pondo de lado e você vai vendo aquilo que você fez de melhor, você vai se fortalecendo. É uma coisa que a gente tem que aprender a isso, a se fortalecer. Com as coisas ruins que vêm, a gente tem que ter força para lutar e superar. Meu namorado era mais velho que eu. Assim, eu comecei bem novinha, tinha 14 anos. E teve uma situação que eu peguei, tipo, uma conversa dele com uma outra garota, com segundas intenções, bem no começo do namoro. Isso acabou, assim, eu acabei relevando, não terminei o namoro ali, a gente tinha, acho que a gente devia ter uns 4 meses de namoro. E eu levei esse namoro até o final, só que eu não conseguia mais confiar nele até o final. Só que também o problema maior pra mim não foi nem essa questão da confiança, mas a questão de não sentir... liberdade para ser quem eu sou, porque ele, por ser mais velho, eu sentia que ele tentava me moldar muito em certas coisas, por ele ter essa autoridade da idade, eu escutava muita coisa dele e assim, acatava, só que hoje eu olho para trás e vejo que não era bom. E acho que, na real, essa foi para mim o maior baque, assim, do primeiro relacionamento. Olha, isso é uma coisa que quando acontece, a gente amadurece muito, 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 muito. Quando eu comecei a trabalhar, vamos assim dizer, eu tinha os dois para criar. Um tava com 11, outro tava com 7. Então, eu criei meus filhos do jeito que eu quis, porque eu tava sozinha. Então, eu criei meus filhos sozinha. E aprendi muito. Até... trocar uma tomada que antes ele fazia, você passa a fazer. Consertar ferro, consertar lustre, consertar tudo. Então, aí eu aprendi a ser a dona da casa e o homem da casa também. E isso foi muito bom para mim, me fortaleceu muito. Até hoje eu sou assim, eu falo uma, eu falo duas, falo três. A hora que eu falar, não dá mais, não quero, de verdade, não dá, não quero, e é ponto final. Né? Então, com relação a essas coisas, eu até gosto de ser bem prática, eu consigo ser, né, prática. É doideira, né?
Tem muita gente egoísta namorando, que quer namorar, parece, com ela mesma. Com ela mesma. É, extremamente narcisista. Meu ex era extremamente narcisista. Sim. Até as músicas que eu ouço, assim, eu... É só aquele emo velho. É o Fresno, só coisa assim, sabe? E até hoje eu ouço o Fresno como se eu ouvisse na minha adolescência, com aquela sofrência mesmo, sabe? E eu gosto.